Seja bem-vindo ao canal Previsão do Tempo. Neste vídeo, você confere a previsão do tempo para os próximos 15 dias no Brasil, com um acumulado de chuva em milímetros, de acordo com o modelo ECMWF, no período de 24 de fevereiro a 10 de março de 2026. Inscreva-se no canal para receber as atualizações diárias da previsão do tempo. Estamos rumo aos 6.000 inscritos. Já deixa o like para fortalecer o canal, meta de hoje, 100 likes, e participe do hype do vídeo, meta, 10.000 hypes. Agora, vamos ver os acumulados de chuva previstos para os próximos 15 dias no Brasil.